Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Hoje eu vim fazer um dos dois vídeos que eu acho que vai ser os mais loucos do canal. Manos, basicamente eu peguei dois inscritos nas redes sociais que decidiram entrar nesse projeto de vídeo comigo. Que era basicamente depositar $500 no CSGO.net, eu ia depositar mais 500 do meu dinheiro, ou seja, $1000 no CSGO.net, com 40% de bônus por usar o cupom Saulo, como vocês vão ver aqui, ó. Vai aparecer aqui no canto aqui, ó, 40%, ó. Pô, apareceu! Cupom com sal, 40%. Bom, basicamente eles depositaram $500, eu depositei mais 500, foi pra 1000. Usando o cupom saldo foi pra 1400. Então o Emanuel já fez o depósito, ele usou o SkinPay pra depositar. Só ele usou o SkinPay e me mandou $50 por Pix, tá? Transferência bancária. Só que quando a gente tenta depositar aqui na conta dele por Game Money, usando o cupom saldo, os $550 que falta, na conta dele não tá dando por algum erro no Game Money. Então, ele, como já ganhou o prêmio, ele depositou os $500 suave, eu vou depositar metade na conta de algum amigo dele e metade na conta dele, que já tem aqui. Então vai ser a abertura em duas contas, só que no final das contas vai ser uma conta só, que é a conta dele. Ou então, Emanuel, você pode criar outra conta aí, se você achar que é safe, não sei. Ah, né? Vai pra conta de um colega meu aí, pelo menos eles curtem umas skinzinhas aí, uma semaninha também. É, uma semaninha safe do safe. E mostrar aqui pra vocês, ó, histórico de pagamento, tá aqui, ó, pagamento com sucesso via SkinPay, $445 com cupom Saulo. Então a gente vai depositar mais 550 na conta do amigo dele e aí vai ficar safe do safe. Vamos começar aqui então, lembrando, sempre depositando no CSGO.net usando o cupom Saulo para ganhar 40% de bônus. O link do CSGO.net todo mundo já sabe, né? CSGO.net. Então vamos, como que você quer começar aqui, Emanuel? Eu tenho uma dica, né? Eu não quero puxar pra nenhum lado, assim, sabe? Só. Pô, deixa na sua mão aí, que você achar que tem que fazer. Então vamos, 5 caixinhas sal. Só queria sair com uma faquinha massa aí, que já como que eu coloquei a única faquinha que eu tinha aí no site aí. Tá, você quer sair com uma faca pelo menos. É, uma faquinha massa aí. Então a gente, puta, só tem uma caixa de faca disponível, a New Knife. Se quiser a gente já dá ali nela. Só que eu prefiro começar aqui na caixa Saulo. Por quê? Porque se vem uma skin cara, tipo uma skin de uns 120, 250, se vem umas skins caras dessas vezes eles deixam trocar por outra faca. Mas vamos ver. Mas ó, eu Saulo, recomendo você não pensar em pegar uma skin cara, e sim várias skins mais ou menos pra juntar por uma cara e depois você trocar por outra coisa depois. Entendeu? Por quê? Porque é muito mais fácil a gente conseguir várias skins aqui e guardando e retirando. Porque depois, se a gente ficar vendendo e tentando abrir mais, corre o risco do hip. É aí que mora o perigo. Sim. O risco do hip que é o problema. Vamos lá, 5 caixinhas Saulo já foi. Nossa, tá alto pra dedéu esse negócio. Pronto, não tá mais. Ó, veio uma Akazi Móvel, uma Alp, $68. Ok, na teoria a gente gastou 81, só que ele tem uns 40% de bônus. Não foi o RIP, foi ok. Por quê, galera? Porque $81 é o preço total. Só que você não depositou 81 pra abrir ela, você depositou menos, porque tem 40% de bônus. Safe do safe. 5 caixinhas Saulo já deu God de primeira. Vamos aqui, ó, de segunda, tem bastante gente falando da Lula Molusco. E eu concordo com a Cal. O que você acha, Manuel? Não, manda bala. Então vamos, ó. Por exemplo, a Lula Molusco, ela custa $100. Só que pra você abrir essa caixa, você não precisa dos $100. Se você depositar 70 mais 40%, vai pra 98. Então é mais ou menos $70 pra você abrir a Lula Molusco. Então, tipo, se vier mais de $70, já é profit. Entendeu? Basicamente isso. Bora, vamos torcer pra ver uma skin caríssima. Opa! Eu acho que deu God. Alp $113, Alp Onitaige, Glock Elemental Water 6, Sigur e tal, $143 e a gente gastou 100. Eita, pega, já deu bom. Mano, confia mais uma nesse Squid Horde? Vambora, mesmo cacete. Então bora. Ai meu Deus do céu, mais 5. Eita porra. Safe? Duas Imperatriz,
34, 34, mais a Desert 11, 7, 5, 93, ok, gastamos 70 mais ou menos pra abrir, por causa do bônus. Então, mano, a gente tá safe ainda, viu? A gente gastou mais ou menos 300, que tinha 610 mais ou menos. No total, temos aqui 305, tamo no profit. Uhul! Lembrando, galera, que ele depositou 500. Ele depositou 500 no site. Já tem 305 de retorno. A gente ainda tem 300 de saldo. E mais 700 e lá vai pedrada que eu vou depositar na conta do amigo dele. Então, mano, o bagulho é louco, irmão. Vamos lá, 328. Você quer que abra uma caixa de faca, Manuel? Ah, vamos dar ele numa caixinha de faca, né? Ai, eu tenho medo, mas vamos, vamos. Vai, foi. Ai, eu tenho medo dessa caixa, mas vamos, vamos, vamos. Vai dar bom, vai dar bom. Eu prefiro a outra também, né? Mas como a outra tá fora do ar, né? Veio uma nômade de 100 dólares. Ai, meu coração. Tá ok. Nossa, a gente gastou 180. Puto, nosso profit foi pro ralo. Tá, tamo com 408, 406 aqui ainda. Ainda temos 150. Dá pra gente abrir mais 5 do Saulinho. Foi-se. Bora. Ok, ok, veio uma AK Neon Revolution. Mais 50, a gente gastou 80. Então temos aqui no total 455. Mano, você tá safe. Papo 10, você tá muito safe. Porque se retirar. Tá muito safe. Porque se retirar tudo que tem aqui na sua conta, tá 455. Só que a galera tá falando F, só que eles estão na Disney. Porque o seu depósito foi de quanto? 450. A gente já recuperou o depósito dele safe aqui. E ainda tem 70 dólares. E eu ainda vou depositar 550 na conta, na outra conta dele. Então tá tipo muito safe. Ainda tem 70 dólares aqui, dá pra gente confiar em mais 3 do Lula Molusco. Bora, 3 do Lula. Bora, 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 bora. É, e na Steam ainda vale um pouco mais do que o site. Ó, veio mais uma AK Point Desolate, uma Desolate e uma Cayman 43. Vender tudo, 500 dólares praticamente, 500 dólares aqui. Só na sua caixa a gente já recuperou. Caralho, você já ganhou uma Butterfly Doppler no aprimoramento? Ah, já ganhei umas coisinhas bacanas aí no site. Caralho, tá maluco. Manos, ele depositou 450 e tivemos um lucro de 50 dólares na conta dele aqui. É, ainda tem mais 8? Vamos fazer o seguinte aqui, vamos uma do Biel Swift. Umazinha só. Foi sim. Bora. Mais uma USP Orion. Nice, a USP Orion é boa pra caralho. Quanto? 20 dólares. Safe, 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 safe. Então, você depositou 450 e já tiramos 517. 517 é certo na sua conta já. E a gente ainda vai depositar mais 550. Mano, você tá muito de boa mesmo. Você tá muito, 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 muito safe. Você vai querer tirar alguma dessas skins ou vai deixar aqui pra depois você brincar com elas? Tá, depois eu vou dar uma olhada, mas o que, que eu vou fazer aí com elas? Aí acho que eu vou tentar retirar alguma sim. É, boa. Essa AWP aqui é maravilhosa. Eu diria pra você tirar ela, tem umas AKs aqui. Vamos ver o inventário dele, como é que tá, galera? O inventário, eu fiz uma limpa recentemente, meu inventário aí. Tá bem vazio. Ah, tem luvinha, tem uns bagulho legal até. É, tem uma. Ó. Só tem uma AK e uma AWP aí bacaninha só. É, então. Tá safe. Pelo menos agora vai dar pra você montar um inventário bem suave. Bem bom pra caralho mesmo. E agora a gente ainda vai depositar mais 550 dólares na conta. Você já tem a conta do seu amigo aí? Tá aqui na mão, que eu vou mandar pra você pelo Insta. Demorou, manda lá no Insta que eu já vou. Ó, vou sair da conta dele, rapaziada. Então vamos deixar aqui registrado que a gente conseguiu 517 dólares na conta dele. Ó, clã, tamo aqui na conta do amigo dele já. E agora a gente vai depositar mais 6 vezes. Vamos depositar com o cupom Saulo, é claro, mais 100. Depois a gente vai depositar mais 100. Depois a gente vai depositar mais 100, mais 100 e mais 50. Pra dar 550 dólares. Porque seria muito melhor que fosse tudo numa conta só. Só que infelizmente não deu, né? Fazer o quê? 3 horas depois. Pronto, clã, depositei aqui toda a grana, depositei os 550 dólares na conta do amigo do Manuel. Todos os depósitos feitos aqui com o cupom do Sauleira, tudo cupom Saulo, 100, 200, 300, 400, 550.
Perfeito. Vamos lá, Manuel. Agora, o que, que você quer que faça com isso aqui? Isso aqui vai ser, é profit livre pra você. Você já recuperou sua grana. Tudo que vier aqui é profit livre pra você. O que, que você quer fazer aqui? Ah, vamos 10 caixinhas do Lula. 10 Lula de cara? Pou! Vambora. Então bora. Eita, pega. 10 Lula. Ó, 200 virou 140. Ok. Ó, dá pra abrir a caixa de faca se você quiser. Você acha que compensa abrir essa caixinha de faca aí? Eu acho que compensa você abrir 3 dela. Numa bora, paulada. Vambora. Porque aí pelo menos você vai sair com 3 facas. Vambora. Então dale. Foi profit easy pra você aí, irmão. Foi! Confia que vai vir uma faca de 300 dólares. Tá, a gente depositou 550, estamos com 420. Puta que parola, essa caixa de faca. Essa New Knife é um ridículo, né, mano? Porra, tá indisponível a outra? Tá 33, pera aí que a minha caixa vai salvar. Confia que a minha caixa salva. Tem que recuperar agora. Recuperar o quê, Clay? Ele tá no lucro absurdo. Eita, falei que a minha caixa... Recupera, fiada puta, eu achei que ia parar na... Zicou. Então tá, galera, ó. A gente tirou 431 aqui. Na sua conta tem quanto, Manuel? Tem acho que 500 e alguns quebrados, né? Mais 517, se eu não me engano. 948 dólar. Tu depositou 500? 448 dólares de livre profit pra você, irmão. Tá ruim? Tá nada, né? Não pode reclamar, não. No total, galera, abrimos 1.400 dólares na conta dele. É isso, clã. Parabéns aí, irmão. Foi bom. Então, rapaziada, depositamos na conta do Manuel. É, ele depositou um total de 500, eu coloquei mais 500, a gente abriu muita caixa. Infelizmente, a call das 3 New Knives deu merda. Se tivesse vindo um pouquinho melhor. Mas, no final das contas, ele saiu com mais de 400 e lá vai pedrada de dólares de profit puro pra na mão dele, pra ele fazer o que ele quiser. Então é isso, rapaziada. Sempre que você for depositar, deposita usando o cupom Saulo. E agora eu vou fazer essa mesma loucura na conta de um outro inscrito. Vamos que vamos? Então bora. Próximo vídeo aqui no canal. Fiquem ligados. Bora!